Bem, galerinha, Roosevelt Potter aqui de novo na área no jogo Dark Souls 3 com ele. It, a coisa. Chegamos em mais outro boss aqui, galerinha. Chegamos aqui no campeão Gundyr. Vamos encarar o campeão Gundyr agora, galerinha, e vamos ver o que vai dar. Mas antes disso, galerinha, não esqueça daquela chinelada no joinha que não podia compartilhar meu canal. Chamar os amiguinhos para virem conhecer, se inscreverem. E eu agradeço demais, galera. Eu agradeço. Bom, eu vou tentar dar uns parries, galera, nesse bicho aí. Não sei se vai dar certo, mas eu vou tentar. Eu vou tentar dar parry nele. Então vambora. Passar aqui um negocinho de fogo. Vou tentar dar parry, galera. Vamos ver se vai dar certo. Oxa, tava com o negócio errado. Ah, não. Tá tudo errado aqui, galera. Já comecei errado. Eita, nós. Eita, nós. Já comecei errado o jogo, galera. Pera aí, pera aí. Comecei o negócio todo errado. Ixi. Opa. Comecei errado, hein, galera. Vai dar parry não, galera. Acho que eu vou parar de parry. Ah, eu vou tentar dar uns parry nesse bicho. Eu comecei errado o negócio. Que coisa. Vamos ver. Opa. Agora foi, hein. Opa. Mais um, mais um, galerinha. Nosso chamarisco tá aqui. Vamos lá. Não. Opa, consegui acertar dois, galera. Vamos ver se consegue acertar mais um. Eita! O meu fantasma matou o bicho. Poxa! O meu chamarisco. Ai, galerinha, mas foi legal, foi legal, foi legal. Foi legal. Até que eu tô mais ou menos de parry, tô mais ou menos, tô mais ou menos. Ai, ai, a alma que eu invoquei conseguiu matar o bicho. Tá bom, tá bom. Foi uma briga em grupo, galerinha. Olha que top, né? É isso aí, galerinha. Então, mais um boss aí derrotado. Vamos partir pro próximo. E vambora. Valeu, galerinha. Até e fui!